era o ser que vive na graça consigo do mundo solitário, de sua própria alma alimentada, dada a tarefas selvagens. Enriquecida de noite, desde a então, rodeada de espanto e de sono, vive numa perpétua interpretação. Para de ânimo, de fome, de esperança, tendo o salvador da vida e morte, esta misteriosa simpatia, que semelhante à tua vida ao Orfeu, esperas a permanece e a última dia. Atrai as salvas das virgens que murmuram, os inertes pernedos taciturnos e as estrelas do céu que nos procuram com os teus olhos de eterna claridade. Por isso, eu ia andando neste doce enlevo da paisagem, neste encanto que paira magoado sobre as coisas, onde em silêncio já as divino canto. Os princípios do outono, quando as nuvens aparecem nos montes florescidos, as folhinhas douradas e nos valdes. Chegou já à tarde um sítio com pinheiro, pragas cheias de mundo, tojo bravo, que domina dois íngremes outeiros, um rio, verdes campos e a montanha. Ali parou Maré. E aquela sombra cósmica da inocência disse, tomando a forma grandiosa, em bruta pedra e saia da futura, do busto fulminado da montanha. Eu sou a antiga serra do Madá. Toda cheia de fraco e solidão, toda em silêncio eterno e branca neve. Sou aquela montanha austera e calma, de bronze e névoa e roxos tons de dor, que se esfuma nos longes da tua alma e se orvalha em lágrimas douradas. E cabe dentro em ti, despenhadeiro, onde os lobos famélicos se afastam. Thank you.
gelo e a cascar em ti me burro. Em ti me afundo em valas solitárias, tornando-me altiva em toda vida, ir na sombra, espectros calvários. Igualados quiméricos me espreitam, dentro em teu coração e à luz da lua, como abafada em nuvens eu desmaio, e fogem os sentidos da cabeça. Desde os sonhos de mágoa que te aperto, à terra que tu vis tão perigosa, nesse teu vivo coração sinto, espírito de ansiedade religiosa. E aquela voz que trevas inundou, o litoral celeste, a voz da serra que Júpiter outrora batizou com o verboso nome Trujante. Como
nascem as lágrimas do nosso coração. Este universo que hoje contemplamos e sentimos viver e sobre o qual maravilhoso espanto derramamos, é um ser ressuscitado para ti, como asa, a tampa do seu. Isto é o quê? Se não, ressuscitar. Toda a morte agradece e a vida apenas um anel. Um partido para voltar. Olha, repare tu neste momento, ó expressão de dor. Não vês naquele outeiro uma saudade que em segredo ele murmura aos céus da glória. E ao coração do mundo desce um pouco. E a luz subiu aos olhos da criatura, beijando-a, o som quimérico
primeiros ouvidos se lotaram de som, que a luz ouvida e quem canto. Já não são matéria organizada, são carne liberta e com ninguém.
vida transcendentalizada e realizada pela chama vital que o vosso corpo consome dia a dia, irradiando crua velocidade e amor fraterno, este subito e aquele rastejando. Na sua pobre e mísera loucura, sonhava o centro da existência, quando acerto que a humana criatura não é um fim, mas antes um novo meio, onde nasceu a luz de estranha aurora, a eterna pluriscência espiritual, como na lustra encosta do erro e do orteio, nasce o para as praias,
e distante, esquece de si mesmo, em seu pensar ignóbil, se abismava, sentia-se agora tão cheio, tão bom, seu entender, como se novamente a casa houvesse nascido não do ventre da mulher, mas da saborosa fonte. De onde nasce aquela estrela que fulgura e a pluma que é a lua, a dor faz ao percorrer o mundão do vácuo. E vi um escuro reino mineral ao augurar de terem a sensação de fazer sentido. Uma metamorfose imensa e luminosa, e viu que o último reino transcendente, pela sua estrutura e natureza, se casava profunda, intimamente, com a sombra fantástica da origem. E a luz do seu olhar, extasiada, abrangeu-lhe o bem pela vida eterna. Sim. Às vezes, em obra consagrada, para nós se contém eternidade. Também claro o sol, quando distante no rosto agora vai ser fundo, e na minha vida imagem radiante, de viva luz em sete cores. Emanamos, sonhamos, olhos da sombra que invejavam, assim como no ar se pegam perto, seu espírito levado se perdia. Da serra começava a apontar sobre a luz um fundo de voeiro e um olho de pó suspeito. Ia juntar-se às primeiras estrelas. Era tão lindo. Thank you.
género e que nós, nesta Noite dos Museus, de 2017, durante o tema que está aí no papel que distribuímos, é dizer o invisível. Não precisa de apresentação, ele é vosso, é nosso, Portugal é do mundo, e gravita num hemisfério onde está a pessoa, de outros tantos camões. Nós fizemos propositadamente esta obra longa que adoramos, a parte do mar, adoramos e adoramos, e brincamos neste átrio, desafiando a própria, o imaginário de todos vós. Estaremos à espera de mais gente, mas basta conduzir bom, porque já estamos cheios, mas com certeza se repetirá. Aviso que a versão infantil da leitura cênica deste poema será feita na sala de exposições, a partir de segunda-feira e até sexta, em sessões contínuas, manhã e à tarde. Imaginem, para meninos, no primeiro quarto, no último dia, para os meninos de 70, 80 anos, que vão começar a ver, pronto, óculos, recortes, menos pesados, o gênero que era o dos quartos, assim, o centro. Meus senhores, a Santa Noite, Viva Teixeira dos Pais. Muito obrigado.